um jogador jovem, onde todos aí conversando com ele, passando tranquilidade e passando um pouco de experiência, isso ajuda muito um garoto dentro de campo nesse momento, mas eu volto a frisar, um cara que tem a cabeça tranquila, um cara muito consciente, muito sério, muito dedicado, então é importante ter esse apoio de todos, mas nós estamos tranquilos porque é um jogador de muita qualidade.